Seus personagens estão magro, com os cosmos todos errados, não tá conseguindo passar o seu astral, ou não aguenta mais ver essa mochila de cosmos lotada? Eu posso te ajudar. Mande um e-mail pra laocontato3@gmail.com e faça o seu orçamento. E se conta juntamente, 5 com 5, né, do Sapuri com dela, ou se é 5 e amém, não tenho certeza, mas... Me deu uma quebrada, meu amigo. Deu uma boa quebrada, na moral. Sorera Uscon. Vou ativar a muralha primeiro. Aí depois eu boto o do Ioria. Aí por último eu meto o do Milo e puxo a exclamação. Exclamação, exclamação mesmo, entendeu? Please don't move. Pelo amor do Senhor, que ele vá na Saori. Amém. Ai, ai, cara. Ai, safada. É pra vir no cara, mané. Vem na Saori. Vem na Saori, burro. Pelo amor de Deus, cara. Vem na Saori. Ai, não, mano. Ah, safada. É, não, eu tô com um pouquinho de medo ali do Shura, mas é a vida, é amém. O importante... Ai, tô doendo minha perna. O importante é a gente... Ai, tudo de quimera, né? Ai, meu Deus. Oh, what are you doing? Ai, senhor, esqueci que eu tô de quimera. Ai, ai, espero que dê bom, né? Ah, gente, eu esqueci de mostrar pra vocês, mas eu tô usando hoje a Athena com Mundo Inferior pra ver se o dano dela do plano, e quando eu, né, causar dano sem ter que julgar, é alto. Só que eu acabei esquecendo de ver o dano, entendeu? Então, deu um pouquinho ruim, cara. Não vou proteger, não. Ai, ai. Joga de Milo Divino com Ick Divino, confia que é top. Ah, cara, com Milo Divino... Eu acho muito... Que é isso? Ô, filho. Eu acho muito situacional, entendeu? A parada é usar com o Ick Divino na comp de tapinha, irmão. Ali é interessante. Eu vou puxar logo e amém. Queria deixar a energia pro Milo, né? Pra gente já, né? Mas tá tranquilo. Se o Dokkan explodiu em área... Vai, explode em área. Vai, vai. Ah, não. Tá na lone ainda. Eca. Então, né, cara? Tô usando hoje, que merda. Infelizmente, mas é a vida. Ih, explodiu o Doku. Olha o tanto de energia que eu vou gerar pro Milo. E os contra-ataques que o Aldebaran vai dar lá na alma. Ah, mas ele... Esqueci. Eu gerei um de... Gente, eu preciso botar o básico no 4, cara. Não é possível. Eu necessito colocar o básico... Eu tenho que botar o básico no 4. Não, não existe. Meu Deus, cara. Cara, se o básico tá no 4, eu gero... Eu gero 3 de... Meu amigo, tá... Oh. Será que ele tem? Ele tem. Ele tem, é lógico que ele tem. Não tem, não tem, tá bom. Ainda bem que ele não tem. Deus mio. Vamos matar essa Saori aqui que ninguém merece. Valeu, paçoca! Obrigado, irmão. E aí, cara, a exclamação ela vai bater no aleatório. Não sei quem vai ser, porém, amém. Quero nem saber. Pior que o Doku, ele consegue me tirar do invisível também, né? Eu tô esquecendo disso. Mais um. Isso, papai. Tá, tô invisível. Tô invisível! Calma! Peraí, ele... Ué? Tá sem ar? Não ativou o ar... Ah, não ativou a árvore. É, Milão é sinistro, hein? Primeira, segunda, terceira. Ih!
Como a gente vai ter um ataque extra agora, eu finalizo o Alone, né? Quando ele ativar a árvore. Alguém viu o dano ali do, da exclamação? Não faço a menor ideia. Pior que tem o Doku ainda, né? Nossa! Bora! Eu tô com 5 stack de fogo. Pronto, pronto. Quase F, irmãos. 50 a 16. É isso aí. Dano foi fome? Vamos ver, vamos ver. O que manda é isso aqui, ó. Como assim, minha exclamação deu 330? Não, tá errado, cara. Tá errado, mano. Tá errado isso aqui, cara. Que é isso, meus amigos? Como assim? Ah, meu amigo. Não, não. Tá errado, tá errado. Ela bateu no escudo do Xion. Mas e aquele Aior ali que eu soltei depois? Trrr, aquele laser. Meu Deus do céu. Pessoal, pedi uma força aqui pra vocês. Se estiver curtindo o vídeo, clica no gostei aí embaixo. E também se inscreve aqui no canal, caso você seja novo. Se você já acompanha todos os vídeos e tá sempre apoiando, balanga o sininho aí pra poder receber as notificações dos próximos vídeos. Muito obrigado aí, gente. Evil. Beleza. Show. Eu acho, né? Espero, né? Corega, ah, é, vamos ver quanto de dano que o que a minha Athena, né, vai causar no, no em área, porque eu tô com mundo inferior, né? Só quero só ver um negócio, ó. Vamos ver. Sei lá. Deu 20, né? Um negócio assim. É, bem podre, mas tudo bem. Já foi metade da vida, né? Só no, no magro. Não vamos deixar o cara dar o básico. Ele vai botar o escudinho do Mu, né? Milo, meu amigo. Tô... Desesperei, desesperei. Desesperei, meu Milo vai sumir. Vai pra vala, vai mamar. Oh! Tranquilo. Meu amigo, vou esconder, cara. Vou ter que esconder, cara. Vai que ele dá dano aqui com o Camus, com a galera e acaba, sei lá. Ah, man. Não quero nem saber, não. Meu Deus, Dios mio. Vamos botar aqui, né? Porque depois eu vou... A Athena vai ficar no, no sono. Bom, é que meu Milo tá mais lento que o Camus, né? Aí eu posso explodir depois. É que o Milo Divino, ele tem esse zazão dele, parecendo bagulho de carnaval. Aí... Olha... Nani! Tá com 90 mil. Espero que faça um estrago, né? Vamos fazer o seguinte agora, ó. Fica pra cá. Vai mortal. Já mete a exclamação. Eu acho que o Gestalt vai dar as flechadas, não vai? E aí eu vou gerar energia pro Milo. Ah, não. O Evil Saga já pula, então amém. Meu Shiryu não morrer? Ainda dou uns contra-ataques em cima do moleque, ó. Pau! Pa cara, tem vida pra... Que isso? Ó, o moleque tem 1 bilhão de vida. 160. Pô, 160 aí parece 200. Ai, pior que ele pode julgar, né? Ai, safado. Esqueci do, do julgamento da Athena. Pô, tá com 1 de vida? Ai, fui garoto. Ah, pera. 80% de chance. Pode ser que suma. Lembra que eu coloquei mundo inferior na minha Athena? Então, não vai dar. Porque, né? Ela tá lerda. Minha tá com quanto aqui? 391. A dele tem? 551. Mas talvez eu consiga fazer... Eu vou levar o Shunades primeiro, né? Pra não, não sofrer pra... Em vez de eu dar o básico, eu tinha que ter tirado o Hashun, o Shun divino do bagulho. Mas eu vou tirar com, a, com o Shiryu. Não, mas sumir ou não sumir é por RNG. É o upskill que você tem na sua Athena, entendeu? A minha tá no 5, né? Então não vai sumir nunca. Vou levar aqui primeiro. A gente levar aqui. Mas some, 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 peste. Ah, que ódio. Ah,
E ódio. Ela vai julgar, ó. Safada. Ah, ele já vai perder, né? Vai jogar pra quê? E aí, papai? Manda o chupa com Caim na Atena. Ah, mas é que eu teria que colocar um selo primeiro pra depois meter o chupa nela. Entendeu? Aí não rolou, né? Essa comp aqui ficou toda torta e funcionou ainda, meu Deus. Vamos ver quanto que a Atena causou de dano com o mundo inferior, no caso. 4. Cara, vocês viram que, tipo assim, ela abriu o plano, causou, tipo, 25, 30 mil em todo mundo. Aí eu dei o básico, puxei o Volsaga, a Atena causou mais 30 mil em todo mundo. Cara, tá maluco. Banei o Milo, cu no cu, vou jogar com o quê? Não tem tapinha, não tem caixão, não tem Milo. Teremos que ir com a compzinha toda exótica. É, gente, aqui não vai dar pra puxar o GM, não, porque... Né? Como é que é, mas... Olha, será que o Shiryu dele tá reparado? Ainda meteu o elfinho de sangue porque ele sabe que... Caraca. O cara foi criminoso. Pô, esqueci que eu tô sem árvore da ressurreição, cara. Meu, eu tô testando essa... Porque, tipo, com a Árvore da Ressurreição, eu consigo counterar o Deba. Ele tira a alma, aí eu fico 1 de vida e fico rápido depois, entendeu? Nossa, mas aí me quebrou. Pô no cu. Ai, ai. Segunda, né? A gente já vai começar a gerar energia. Peraí, tanto faz. Alone. Alone eu tenho árvore, né? Então, menos mal. O problema é se ele causar sangramento com o Doku. Aí vai me quebrar. Rafata. É, a compzinha dele tá chata, irmão. Nunca vi tanto tanque, maluco. O cara puxou Shiryu. É, puxou todo... Meu amigo. Ah, pior que o Shiryu, ele bota escudo no... na alma também, não bota? Ué. É... É uma muralha da China melhorada, né? Ela vai começar a meter sangramento. Não, ainda bem. Cara, será que o buff do Lune continua depois que ele... Naquela forma imortal? Porque senão eu vou ficar dando pesada, meio que em área, botando foguinho e não sei o que. Vai ser interessante, né? Vai ser bem bacana. Nada, acho que não pega 4 ainda, não. O efeito acaba? Continua assim. Ué... Depois eu posso conectar o Aldeba no Shiryu, tentar fazer algo. Nossa senhora. Eu posso botar duas marquinhas, né? É. 4 asas. Não vai adiantar nada, ele vai acabar dando o básico aqui e explodindo com a Alone. E quando chegar a minha vez, eu só... Né? Bufou? Ah, ele pode bater duas, né? É porque ele tava com duas asas só, cara. Não tem como... O cara fazer milagre com duas asas, entendeu? É meio humanamente impossível.
Ué, já saiu do esconder ou não? Não. Bom, é que não tá protegido ali, então dá pra... Comeu. Ai, ai, meus amigos, o pai joga demais.